Parque de Iguazú. Este parque está localizado no sur do Brasil, no norte da Argentina, e comprende uma área de quase 200.000 hectares. O parque compartilha com a Argentina dos maiores e mais impressionantes quedas d'água do mundo, e o lar de muitas espécies raras de flora e fauna ameaçadas de extinção. Tamanduá gigante. Entre elas, a lontra gigante, as nuvens de pulverização produzidas pelas cachoeiras são propícias para o crescimento de vegetação exuberante. O parque é espetacular e seu objetivo é proporcionar ambiente pristino para as futuras gerações. Vamos agora visitar estas grandes quedas d'água com Francisco e seus amigos ecologistas. Lembra, você também pode se tornar membro da nossa equipe.